Beleza, pessoal? Hoje nós vamos falar sobre o Ivomec. Ivomec, para quem não conhece, né, é um antiparasitário, tá? De amplo aspecto, tanto interno como externo, principalmente para os sugadores de sangue, ácaros e piolho, beleza? Mas também ele é bom para outros vermes aí também que estão atacando aí o seu animalzinho. Hoje no mercado ele é apresentado três versões: a versão injetável, a versão pull-on, que é passada no lombo do animal, e a versão oral. Então isso lá vem na embalagem mesmo dele, tá? Vem escrito assim: Ivomec injetável, Ivomec pull-on, Ivomec via oral. Qual que é a diferença dos três? O injetável é o mais concentrado, ele vem com 1% de ivermectina, que é a base do Ivomec, né? O pull-on, que é colocado no lombo do animal, ele é 0,5% de ivermectina. E o via-oral, 0,08%. Beleza? Então, nós encontramos essas três versões. É um antiparasita, tá? Barato aí, dá para usar várias aplicações aí. Pessoal aí que cria canário, canário do reino, canário belga, que mais usa que eles são os mais acometidos aí por ácaros e piolhos, principalmente de traqueia, pulmonar, enfim. E esses são bem eficientes. Claro que para pássaro existe a versão da ivermectina para pássaro, que é o Alax, beleza? Já falei aí em outros vídeos. Então, pessoal, essas três versões aqui, a mais utilizada em pássaro, que o pessoal utiliza, é a do meio, a pull-on, beleza? Ivermectina, né? Ivomec pull-on, que é colocada onde? Na nuca do pássaro ou na coxinha do pássaro, tá? Então, eu não posso fazer uma recomendação aqui que eu não sou veterinário, mas eu só estou tirando dúvida porque muita gente vai lá na agropecuária e pede Ivomec e o cara dá uma seringuinha lá, vende lá um pouquinho lá para ele lá do injetável. Né? Então vocês têm que conhecer primeiro que existem três versões: a injetável, a 1% de ivermectina, a pull-on, que é para botar no lombo do animal, tá? 0,5%, e a menos concentrada é a via-oral, 0,08%. Beleza? De ivermectina. Todos eles são a base de ivermectina. Sendo que a primeira versão injetável é mais usada em gado, né? Animal que mais rústico, tá aí na natureza. Aí tu não vai passar no lombo do animal, pode pegar uma chuva, ele pode deitar, sair. Então, geralmente é injetado, fica na corrente sanguínea dele aí por vários meses, né? E o pull-on é usado mais para carneiros, para ovinos e caprinos, e o oral também ovinos e caprinos, não usa em bovino. Quem quer fazer adaptação para pássaro seria a versão pull-on. Mas a minha recomendação é vocês usar o Alax. Também é a base de ivermectina, ou seja, é a mesma base, ivermectina. O Alax é como se fosse o pull-on, Ivomec pull-on. Você coloca na nuca do pássaro, né? Ou o recomendado é na nuca, mas também pode na coxinha do pássaro. Tem que pegar o pássaro na mão, colocar na coxinha. Então, eu gostaria de tirar essa dúvida aí. Tem muitos amigos aí comprando Ivomec injetável aí nas agropecuárias e de forma inadequada colocando aí na nuca do animal. Não é bem assim. Existem essas três versões e você tem que respeitar a bula dela e ir conforme a bula e o peso corporal. Ou seja, ambas não têm versão para pássaro. Se você for fazer uma adaptação, você vai ter que fazer uma regra de três. Se tantos ml para tantos quilos vivo, você tem que fazer a regrinha de três para usar em um seu pássaro, ok? É assim que funciona. Mas a minha recomendação aí é usar o Alax. O Alax já vem já dentro das proporções devidas para uso em pássaro e é aplicado na nuca do pássaro. Beleza, pessoal? É isso aí. Ivomec e Ivermectina, três versões. Um abraço, Deus abençoe aí. Até a próxima.